Fico muito feliz por esta renovação deste contrato. É um sinal de que o clube confia em mim, confia também no meu trabalho e há que responder a esta confiança de forma natural, através de muita dedicação e também através dos resultados. Ainda lembro-me, sim, foi no Polo UL, foi o meu primeiro treino, estava a fazer testes. Lembro-me de estar muito nervoso, mas a partir do momento em que a bola rolou no campo, foi uma completa sensação de alívio e tentei demonstrar aquilo que eu mais sabia que fazer, que é jogar futebol e defender balizas. Eu acho que todos nós temos que acreditar, de certa forma temos que encarar este processo de forma natural e saber que isto é uma escadaria longa e que de dia em dia vamos subindo cada degrau e pronto, há que encarar isto como um processo evolutivo nós enquanto atletas e também enquanto homens. O Sporting é a minha segunda casa, talvez até a primeira, talvez passe mais tempo aqui do que propriamente na minha casa, por isso é muito importante saber isso, é muito importante saber que as pessoas que aqui dentro confiam em mim e por isso, como eu disse na primeira pergunta, temos que retribuir a todas essas pessoas com o nosso trabalho, com a nossa dedicação. É muito bom para qualquer jogador da formação poder estar a treinar com os jogadores da equipa A, aprender com eles, foco muito no desenvolvimento enquanto jogador e como atleta e o meu foco é muito esse. Era muito miúdo, mas certamente fiquei muito feliz pelo que os meus pais me dizem. O sentimento é o mesmo, é sempre muito bom poder representar o Sporting e vestir estas cores. Sim, não são só eles, também tem o Dário, o Youssef, o Veiga, que sempre jogámos juntos. Agora é a nossa geração, é a nossa vez, já foi a vez do Nuno Mendes e também chegaram muitos. É importante também para nós não virmos sozinhos, para nos sentirmos também confiantes e confortáveis. A equipa tem equipa A, criou-nos muito bem, meteu-nos à vontade e agora resta-nos a nós aproveitar a oportunidade. O simbolismo é o mesmo desde que vim ao Sporting, é muito bom, como já disse, poder representar estas cores. Estar cada vez mais próximo do sonho dá ainda mais motivação para continuar, e é muito bom, como já disse, é uma felicidade enorme. Antes de mais, agradecer a oportunidade de renovar com o clube. É sempre um grande orgulho e uma honra poder vestir a verde e branca e continuar mais estes anos todos a vesti-la. Vai ser sempre um orgulho e vou honrá-la ao máximo e dar tudo de mim sempre que estiver com ela vestida. O primeiro dia do Sporting já foi há bastante tempo, era muito pequeno, ainda não tinha certezas de nada, mas lembro-me que vesti a camisola, senti-me um de nós e aproveitei o momento e agora aqui estou eu e a renovar este contrato e estou muito feliz pelo processo que estou a desenvolver. Aqui a idade não importa muito, somos todos iguais, o que me pedem a mim pedem aos outros, claro que sou mais novo, mas isso não importa. E é sempre para fazer o meu trabalho, que a melhor oportunidade há de chegar, mais tarde ou mais cedo, e é trabalhar tanto na equipa B ou na equipa A, é fazer o meu trabalho. É um grande amor que aqui está e vai continuar a ser por muito mais tempo. Sinto-me muito feliz, mas é uma coisa que só me dá mais responsabilidade, mais vontade de trabalhar também, porque saber que temos um clube que acredita no nosso potencial aumenta a nossa confiança também dentro de campo e a nossa vontade de trabalhar todos os dias. Sim, lembro, foi no Polo UL, na altura tínhamos umas camisolas que nos chegavam até aos joelhos e eu lembro-me que era um miúdo muito feliz e quando soube da notícia que ia treinar o Sporting, acho que foi dos dias mais felizes da minha vida e sempre trabalhei desde aí e felizmente estou cá. É a minha vida.